Olá, amigos do nosso canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha. E eu sou a Thaís. E neste vídeo apresentaremos como obter uma fração imprópria correspondente a um número misto. E como representar esse número misto com uma figura. Vamos lá. Qual é o número misto que temos? Temos aqui 2 inteiros e 1/2. Qual será a fração imprópria que corresponde a este número misto? Queremos determinar uma fração imprópria correspondente ao número misto 2 inteiros e 1/2. Deixa eu apagar isso aqui. Vamos começar pela figura. Já que temos 2 inteiros, podemos pintar completamente 2 retângulos. Já que a parte fracionária é 1/2, devemos pintar uma parte das duas partes iguais em que foi dividido um outro retângulo igual aos anteriores. Então, vamos precisar desenhar 3 retângulos. Por causa deste 2, que representa 2 inteiros, vamos pintar dois retângulos completamente. Já que o denominador da parte fracionária é 2, podemos supor que cada inteiro foi dividido em 2 partes iguais. Exatamente. Já que a parte fracionária é 1/2, vamos pintar apenas uma parte das 2 partes em que foi dividido esse último retângulo. Prontinho. Já temos uma figura que representa o número misto, 2 inteiros e 1 meio. O denominador da fração correspondente será o número 2, pois dividimos cada retângulo em 2 partes iguais. Isso mesmo. O denominador é 2, da mesma forma que o denominador da parte fracionária do número misto. Como pintamos 1, 2, 3, 4, 5 partes, então o numerador vale 5. Muito bem. O número misto 2 inteiros e 1 meio é igual à fração 5 meios. Professor, vamos mostrar como fazer essa conta sem ter que desenhar a figura. Vamos lá. O denominador da fração correspondente sempre pode ser obtido repetindo-se o denominador da parte fracionária do número misto. No nosso caso, o denominador vale 2. E o numerador? Para o numerador, fazemos assim: multiplicamos esse 2 com esse 2, pegamos o produto e adicionamos a esse 1 aqui. 2 vezes 2 mais 1. O denominador vale 2. E o numerador vale 5, pois 2 vezes 2 é 4, e 4 mais 1 é 5. Uma fração correspondente ao número misto 2 inteiros e 1 meio é mesmo a fração 5 meios. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e um carinho feliz nos comentários. Se quiser ter aulas particulares de matemática comigo, o professor Demócles Rocha, em domicílio em Fortaleza, o telefone é 987265376. Um Um abraço abraço e e até até a a próxima. próxima! Tchau! Tchau!